Fala galera, aqui é o Lue Gamer e estou aqui para mais um vídeo de Skywars, né? Depois de tanto tempo, depois de um pouquinho de tempo aí, né, sem trazer, eu acho que alguma semana ou sei lá, um mês, mas então é isso, né, e bora lá para as partidas, né, tomara que a gente vença alguma, porque como vocês sabem, eu não sou muito bem no Skywars, então bora lá, né. Mas então galera, voltei aí, né, bora tá pegando esses itens aqui, velho. Tomara que dê tudo certo pra nós. Eu espero que dê tudo certo. Beleza. Coloca aqui. Beleza, pega esse daqui. Ok, vamos tá pegando. Beleza, pega aqui. E ok. Mano, tomara que... Tá, deixa eu ver como é que eu tô. Tá, eu preciso pegar isso daqui, velho. Beleza. Agora é só trocar. Tá, mano, bora tá trocando. Caraca, mano, esse mapa aqui é de noite, velho. Sério isso, esse mapa aqui é de noite, mano. Caraca. Então tá, mano. Eu não vou tá indo pro meio, velho. Vou tá indo pra ilha, velho. Porque... Tipo, basicamente isso daqui não tem ilha. Caraca, escutei som de bloco. Pensei que era alguém, mas não é. Então, bora tá continuando, mano. Bora tá continuando. Vai saber, né, se a gente vence essa, cara. Se a gente vence essa, mano. Eu digo... Sorte pra gente, tá ligado? Caraca, mano, se esse cara tiver arco, eu tô muito ferrado, velho. Muito ferrado. Sabe o que é muito ferrado? Porque faz muito tempo que eu não faço ponte. Nossa, velho. Eu vou tomar uma arcada aqui de qualquer jeito, tá ligado? Eu vou tomar uma arcada aqui. Caraca, velho. Caraca, ficar só assistindo, velho. Vai lá. Mata lá. Boa sorte pra vocês aí que eu sei lá. Beleza, minha vez. Pegar resto. Mano, vou matar. Ah, ganhei. Ô, louco, velho. Primeira vitória do vídeo, cara. Então, eu peço desculpa aí se eu tiver me empolgado, mas eu ganhei, né? Então bora lá pra próxima partida, né? Que essa eu acho que não durou muito tempo, mas a vitória foi garantida, tá ligado? Mas então, galera, voltei aí, né? Bora lá pra essa partida aqui. Tomara que a gente ganhe essa daqui também, velho. Eu espero que a gente ganhe. Então tá, mano. Bora tá trocando isso aqui. Nossa, velho, já vai vir gente pra minha ilha, velho. Só aguardo, mano. Eu acho que... Tomara que não venha gente pra minha ilha, só espero. Tá, mano, vamos ver como é que tá a nossa situação nas armaduras, velho. Beleza. Bora tá pegando bem devagar esses itens, cara. Eu não tô com pressa, não. Mas eu creio que a gente tem que tentar pegar rápido, tá ligado? Beleza. Ok, mano. Eu tenho que tentar pegar isso aqui rápido, porque eu tô muito lerdo, velho. Falar serião. Ok. Nossa, velho. Vamos. Aí, let's go, Peach. Ok. Tá, mano. Quer saber? Levou. Cê é louco. Nossa senhora, mano. Levou, cara. Levou, mano. Vai, besta. Mexe comigo pra você ver, cara. Eu meto o arco. Arqueiro, filho da puta. Os caras devem ter pensado. Cê é louco. Tá, mano. Eu vou pra lá, velho. Eu vou pra lá porque... Caraca, mano. Cadê a consideração desses caras, mano? Mano. Tá, eu acho que só tem nós dois, né, cara? Se tiver nós dois, melhor ainda. Beleza. Vem, amigo. Vem, meu amigo. Sim, tá brigando de construir agora, cara? Brigando de construir agora? Então tá, mano. Vem. Bora. Ah, sim, aham. Beleza.
Vem, cara. Ah, mano, sai fora. Isso que vai ficar nessa briga mesmo? Vai ficar nessa briga mesmo, cara. Nessa invocação. Sério isso? Ah, levou. Não creio. Ai, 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 kkk. Ai, se fodeu. Cê é louco. Kkk. Bem eu que brinquei. Que brinquei. Brinquei. Mano, eu vou até zoar. De. Vamos, mano. Vamos lá. Com. Truir. Kkkk. Ai, mas então, galera, eu já volto. Mano, aquela partida ali eu ganhei só no arco, cara. Eu fiquei cê louco, mano. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aqui o seu like, que é muito importante mesmo. E eu acho que eu fui reconhecido. É, eu acho que eu fui reconhecido. Mas então, é isso, né? Forte abraço e até o próximo vídeo. E fui!